Pode me levar? Toda molhada, gente. Eu esqueci de trazer a roupa de banho dela. Eu já conto já o que aconteceu. Ai, ai, cuidado. Ai, um monte de medo dessas pedras. Tá gelada a água? Oi, gente, tudo bem? Estamos passeando depois de muitos e muitos tempos. Nossa, tá muito cheio. Tá muito cheio isso aqui. É que também ninguém aguentava mais ficar em casa e tava chovendo direto, assim, umas duas semanas direto. E hoje deu esse solzão. Falei, ai, vamos lá naquele lugar. Que eu, na verdade, eu vi no stories de uma amiga japonesa. Ela veio aqui semana passada e tava vazio. Falei, ai, então vamos lá, acho que vai estar vazio de novo. Só que não. Mas aqui é um lugar bem gostoso. Eu já mostrei vlogs aqui, que a gente sempre vem. Mas nessa parte aqui desse rio, a gente veio uma vez só. E agora que as crianças estão maiorzinhas, a gente consegue vir de novo. Ai, eu tô atravessando e ele tá voltando. Mostrar um pouquinho pra vocês, o pessoal geralmente passa o dia inteiro, traz tenda, faz piquenique, tem muita barraquinha também pra comer. Olha que coisa linda! Essa construção, não sei do que é. Bom, enfim, a gente veio já são umas 3 horas da tarde mais ou menos. A gente veio só pra passar algumas horinhas pra passear um pouquinho, sair um pouco de casa. E como eu falei, eu até esqueci. Eu esqueci o pijama. Pijama não, né? Eu peguei as coisas do Kaito, ia pegar as coisas da Helena. E aí eu falei, bom, vou descer com o pijama dela. E coloquei dentro da bolsa. Eu trouxe o pijama, mas eu não trouxe a roupinha de banho dela de baixo. Mas ela se deu bem com o pijama mesmo. Acho que eles estão me procurando. Tipo, agora que eu vim pra onde ele tava, ele foi pra lá. O jeito é entrar. Ai, que gelada. Agora a gente vem um pouquinho mais pra cima do rio. Tem menos crianças. Ai, Lina! Olha aí. Bom que seca rápido. Ó, tô usando esse protetor solar nele. Tô gostando bastante. Eu ganhei de uma aluna minha, super especial, faltou 50. E ele é, se você ver aqui, como é que fala? Lilás. Tá vendo? E ele deixa com a sua pele, principalmente do rosto, mais branquinha, né? Amenizando as manchas. Então, vou mostrar aí pra vocês. Gente, apesar tem um guardinha ali, ó. Apesar de ser um lugar público, tem vários seguranças pra ver se as crianças estão cumprindo as regras, né? Não poder passar pra lá, aqui também não pode. E além dos pais ficarem de olho aqui junto, né? Dentro da água, com as crianças. Então é bem seguro. A gente tá vendo vários insetos. Aquele inseto que anda em cima da água. Aqui tem um girino enorme que a gente tava mostrando pra ele. Ah, um girininho também. Mãe, butterfly, né? Butterfly? Isso é um butterfly, Janaí, ó. Tira. Ah, butterfly, que legal, né, filho? Não sei se vai dar pra ver, mas a sombra do inseto parece uma borboleta. Trocamos de roupa. Né, florzinha? E agora as crianças querem aquele gelinho kakigori. Aqui é uma área para churrasco. Já tem os funcionários. Ai, que cheiro bom.
Ai, que cheiro bom. Tem, olha só, já tem o... Você paga por quantidade de pessoas e eles preparam tudo pra você. Você que assa a carne, mas eles deixam tudo... A carne já cortadinha, as quantidades certinhas. E aqui é tipo um shoppingzinho. Aquele sorvete lá cheio de bolinha. Que a gente não faz pros filhos, mas olha, aqui no Japão é muito comum ter essa bebida de tapioca. Eles fazem tapioca como se fossem essas bolinhas pretas aqui. Parece uma gelatina bem dura. É muito comum você ver esse tipo de bebida, tipo um suco. Qual que é esse? E a Helena quer esse. Espera, agora é a nossa vez. Os plásticos por conta do corona. Ali sempre tem algum aviso, né, de distância, de passar álcool na mão, de máscara, evitar quando tem muita gente. Cai. Ah, ok. Ele não há? Não, tá certo. Ok. Aquele ali é mais 100 ienes, você coloca leite condensado em cima. Mas não, né? Vamos economizar na açúcar. É gostoso, filho? Dá pra mamãe também? Ai, que gosto. Muito bom. Yummy, yummy, yummy. A florzinha. Nana, tchau. Ai, meu Deus. Deixa eu cair. O papai chegou. Tá bem mais vazio. Ali tem espaço enorme para as crianças brincarem de escorregador, de subir. Já gravei vlog ali faz tempo. A Helena era bem pequenininha. Aqui tem mais água para as crianças brincarem. Aqui tem as cartas. No momento não estão disponíveis. Quem vai no trampolim, Caeta? Pode cachorro também. Muita gente vem trazer o cachorro pra passar. Mamãe, é, filha, cachorro. O jogo tá levantando as crianças pra ver o que tá. Quero ir. É um show das golfinhos. Mas eu acho que não, aqui não tem golfinho não. Mas deve ser tipo, sei lá, neon marinho. Aqui é um aquáriozinho. Não é muito grande, mas é bem legal. Tem um pirarucu aqui também. Não tem trampolim hoje. Aí a gente vai subir agora, andar, né, na roda gigante. Faz tempo que as crianças, elas vêm uma roda gigante, elas querem ir. Aqui tem várias comidinhas gostosas. Já diminuiu bastante o fluxo de pessoas. Essa aqui é cola. Dá mal a cor. Ai, que cheiro bom. Olha o cachorro quente. Estilo coreano. Tem umas coisas muito diferentes. Essa batata também é muito... É um purê de batata que eles fritam em forma de batata. Então fica muito grande. Aqui é a entrada do aquário. Só que, né? Então vai de novo. Ai, não bate assim. Como é que faz, Helena? Spice bar with my two little eyes. Green mat. Green mat? This is blue mat. Green mat. Ah, o show. Right. Vez da Helena. Go, Helena. Go. My two little eyes. A shark. A shark? A shark.
O aquário. Agora a gente já tá descendo. Isso é aquário. Why with my two little eyes? Guru, over there. People. Spy with my two little eyes. Right ice cream balls. Ice cream balls. You see? Over there. Yes. Spy with my two little eyes. Fish. Over there. People. Spy with my two little eyes. He goes inside here. Estou inside here. Here. Ah, mistura, mistura. Oh, over there. Over there. Oh, and Japanese, over English, there. English, Portuguese. Everything, people. Aqui a gente está no meio da expressa. Aqui é uma parada da expressa. Não tem nada para entrar aqui nesse espaço. É no baixo. Tá no baixo agora, né? E não paga nada para entrar. Mas você precisa estar na via expressa. Agora, para terminar o passeio. Para terminar o passeio, a gente vai comprar esses bolinhos chamados de Hachimitsu Pastera. É um bolinho bem gostosinho. Eles fazem na hora. Quentinho. Ó, aqui fica uma pessoa. E pela distância social, fica bem afastado. Nossa, o cheiro de frango frito tá delicioso, mas vamos resistir. Eu vou dar uma amostra pros dois. Arigato! A Helena nunca pega o negócio, ela sempre quer que a gente dá na boca dela. Também ganhei. Nossa, tem essas galinhas em todo lugar, não? Vamos, Flor! Esse saquinho aqui com 15 foi 500 ienes. Tá muito gostoso. Vou encerrando o passeio por aqui. Teve uma seguidora que me perguntou: Nanda, faz um vídeo sobre criar filhos no Japão. Eu tô em dúvida se eu crio os meus filhos no Brasil ou no Japão. Eu não sei, quanto ao Brasil eu tenho pouca experiência, só da experiência que eu levei eles há 2 anos atrás. Mas vai sair esse vídeo, eu vou gravar pra vocês. E essa é uma das coisas que eu gosto bastante do Japão, da gente poder vir passear num lugar desse. E ó, portão aberto. Não, você não paga nada por isso. Você paga o que você for fazer ali dentro, né? Mas se não for fazer também, tem muita coisa legal pra você fazer. E essa é uma das grandes vantagens que eu vejo. É isso, gente. Beijo, matanê.